Olha a galera do YouTube aí. Aí, ó, nós terminamos a lenda aí, ó. Olha o que nós tá fazendo aqui agora. No foguinho, sentado ali no sofá ali, ó. Ali, ó, nós tá ali no sofá. Tá os caras. Tá o Joãozinho. Tá o Thiaguinho. Tá o Rian. Tá o Janzinho. Tá o Jean. Não é muito de aparecer não, galera, porque ele é meio vergonhoso.